E aí galera do YouTube, aqui é o J Mero Blogger e venho com mais um vídeo para você aqui no canal Mais Info TV. Se você é novo, eu gostaria de pedir agora, vai cá abaixo, subscreva-se, ative o sininho para não perder nenhum vídeo que passará a passar aqui neste canal. E deixe seu like que ajuda mais muito o canal. O vídeo de hoje é mais nada menos rituais africanos. O que tu vais acabar de ver neste vídeo, eu nunca vi. Sinceramente, se fosse para presenciar este tipo de rituais, eu nem a pau apareceria nestes rituais. No vídeo de hoje, tu vais ver homens sentando em plena fogueira, deitando-se, como se nada acontecesse. Como se fosse algo simples. Eu somente já li isto na Bíblia, em que 3 homens foram atirados na fogueira e foram salvos graças ao milagre que Deus fez. Então, eu não sei se essas pessoas estão a tentar criar coisas que estão escritas na Bíblia ou que eu não sei. Mas, sinceramente falando, isso é muito bizarro. Também, neste vídeo, verás em uma geringonça mexendo-se, né? Eles chamam de zunguebeito. Verás aqui o zunguebeito criando movimentos estranhos. E suponhamos que eu coloque esta esferográfica no chão e eu faço alguns gestos ou faço um ritual aí e tal, e a esferográfica começa a mexer. É claro que tu ficarias pasmo. Então, verás aqui, sem mais nem menos, vamos direto ao assunto. Veja o vídeo e tire suas próprias conclusões. Eles preparam a armação e vamos que vamos. Esse tipo de ritual é considerado alta magia nas tribos africanas. Eu não sei se conseguiram observar a geringonça, o boneco aí e tal, em fantoche. Ele está a respirar fundo, como se estivesse cansado, né? São 2 zunguebetos. Não. Esta outra cena que separei espanta até os turistas que vieram assistir a este ritual.
é assim, em cada tribo tem o seu zungubeto, tem o seu tipo de rito de iniciação. Observem essas manifestações com muita atenção. Reparem que sempre antes do zungubeto começar a dar giros, tem um homem que prepara o zungubeto para começar a dar giro. E olhem, galera, este jovem confirma ter visto um dos zungubetos da última vez numa aldeia vizinha. Ele confirma ter visto um dos zungubetos. Isso não é mito, não é mito, é real mesmo. Conseguem observar, né? É como se estivesse a parar com um pau e ele começa a girar. Eu sinceramente o que estou a ver, eu não sei. Deus está a demorar a voltar. Essa é a verdade.
chega na fogueira e está aumentando o fogo, né? Então, aumenta o fogo e ele senta, continua sentado, deitado, como se nada estivesse acontecendo. Obrigado por ter curtido o vídeo até o fim. Muito carimambo, graças, thanks so much. Até o próximo vídeo e é nóis. Nelo on the beat. Flyboy. Estou na batalha. Sou